DJ Snowda. Drive Kuduro. Isso é Drive Kuduro. Demora! Boa tarde, família platinada, sejam bem-vindos a mais uma edição do Drive Kuduro, o programa de Kuduro claramente aqui nos 96.8 Platina FM. Nós estamos aqui no Centro Cultural Quilamba, aqui no Rangel, a fazer a festa do Kuduro. Eu gostei do DJ, por isso eu vou brincar com ele, mas é daqui a pouco. Como vocês sabem, temos a supervisão de Sérgio Nessésio, a coordenação de Rosa de Souza, a técnica Eduone Samuel, live stream do Terrabyte. Temos também aí câmeras como o Gerson. Temos aí o Pinto Faria. E o Carlos Bento. O Carlos Bento queria essa, né? Aí pronto, vamos a isso. Olha, família, como eu disse, fogo no mic. Hoje chegamos à final, começamos com 26 candidatos. E desta vez, Papa Caster e também o Bruno Paiva vão se enfrentar.
Mo DJ. Lembrando que as votações estarão abertas a partir das nossas plataformas digitais. Você pode votar mais tarde no nosso Facebook, YouTube e também no Instagram. E claramente pode ligar para o número 944-50-79-77. Temos atuação, atenção. Teremos atuação aqui e depois vocês vão saber quem vai atuar. DJ, levanta o som e vamos fazer bonito. Drive Kuduro. Agora sim, calma aí. Durante esse processo nós tivemos muitos momentos brilhantes. Tivemos momentos bons entre os concorrentes e maus, né, para alguns. Então nós selecionamos alguns momentos muito importantes para o nosso concurso e você pode acompanhar agora. Vem aí os melhores momentos do Fogo no Mike. Controle, só parto a perna, vocês já sabem o laranjinha. Eu não tenho adversário. Serei sempre a tua avó e você serei sempre meu neto. Sempre escreves baboseira para acabar tinta da caneta. Sou a Jamila, rombo um a um, todos em fila. Sem coroa que esses rainho. As carecas são na bula e que eu cheguei para partir as pinhas. Eu aqui rompo qualquer uma e rimas num calho com forte. Dia de hoje vai te marcar, não tive pena dos meus irmãos. Eu só não mando matado porque faço com as minhas próprias mãos. Te deixo bem preocupado com barras mais ardentes que o Vicky. Eu vi que és procurado e agora estás em frente de um Zig. Tiro sangue frequentemente e deixo os hospitais sem espaço. Satanás também inocente lhe acusam coisas que eu é quem faço. Eu mato com o que vem de dentro. Sou um rei de muito à frente pra lidar com essa gente burra. Podes me ver andar nu, eu tô sempre com faca na cintura. Hoje serás expulso da liga. Bailarino aqui ninguém quero. O que rimas não tem sentido, tipo um careca que cria cabelo. Minha mente é um salva vida. No mar de rimas vou a fundo. Você me romper é feitiço, neném de um mês que fala quimbundo. Brincas comigo, apanha chapadas. Tu mostra o meu lado, Will Smith. Te mato e te junto com o resto, faço da força morte no mix. Ontem fui e hoje voltei. É preciso ter esperança que tarde ou cedo vas alcançar. Criticas aquilo que eu faço, mas se no fundo tá te cuiar. Turma sagrada, cuia boa, tipo quilamba e talatona. Tua dama, elas purinos, homem cacô e talatona. Eu amo trocar deste jeito, trocar de estilo. Nem se nem penso, não sou lambe, bota, sou sincero. Carrego a arte dentro do peito, deste lado aqui do lado esquerdo. Nem que eu estiver numa morgue, caixão ou no cemitério. De um jeito inconsciente, coração para um velório. O meu espírito renasce por intermédio de um outro corpo. Você sabe, eu sou um Camone. No março, abril, no maio. Nem no terceiro, nem no segundo, nem no primeiro de maio. Ainda não falei de largo. Agarro largo das escolas. Kuduro é meu sapato e mesmo na água não descola. Não preciso de remendo, mas a tua dama tá me colar. Me ofereci um colar e agora tá me colar. Dispensou o Fred Costa, agora só quer andar com lar. Ok, agora sou lar. Controle o sistema solar aqui. Desse concurso tá solar. Tu pensaste que marcaste gol é fora do jogo. Pergunta no line. Deixa te dizer, não mando pedra, ou não mando punchline. Então só vou parar de te bocoitar então, quando juro, gritar time. Facebook, YouTube, Instagram, aquele abraço bem grande a todos vocês. Vão presenciar agora a atuação de Elenco do Rangel. Tocar.
bronca. Será que está difícil perceber? E percebendo-se, pá. Minha dama tá ligada. Thank you.
Muito obrigado, meus mano. Tamo juntos e tchau, Aba, aquele abraço bem grande. Terra Baita, aquele abraço bem grande. Nós não vamos entrar na batalha assim, atenção. Aumenta o som, DJ. Tem pessoas que sabem dançar aqui. Cadê aqueles homens que sabem dançar? Ellen, eu quero aquecer com aqueles dois homens que sabem dançar, se faz favor. Ah! É pra brincar! Azimbora! Cadê ele? Cadê os homens? Cadê os homens? Cadê os homens? Cadê os homens? Azimbora! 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 Mostra que assim tá bom! Mostra que assim! Mostra que assim tá bom! Mostra que... Mostra que assim tá bom! Mostra que assim tá! Caída pelo estilo! Caída pelo... Olha o outro! Olha o outro! Olha o outro! Olha o outro! É tudo pelo estilo! É tudo pelo estilo! É tudo pelo estilo! É tudo pelo... Tá, fica maluco! Tá, fica maluco! Tá, fica maluco! Tá, fica maluco! Azimbura! Olha o outro! Olha o outro! Olha o outro! Ganhou inspiração! Ganhou inspiração! E ganhou inspiração! Ele ganhou inspiração! Azimbura! Azimbura! Olha! O botão tá aberto! Olha o telefone! Nós não podíamos começar esta batalha sem ter um momento mais descontraído, mais animado. Agora sim, vamos dar início às nossas batalhas, ou à nossa batalha. Lembrando que esta é a final da primeira edição do nosso concurso Fogo no Mic aqui do Drive Kuduro. Eu vou chamar agora neste palco o concorrente. Exatamente, rapaz. Vamos chamar agora. O primeiro concorrente vai subir neste palco. Venha daí, Bruno Paiva. Calma. Bruno, calma aí. O que é que foi? Ok. Neste caso, deixa eu mandar aí feliz aniversário a toda a gente que faz anos hoje, especialmente ao Simba. Simba! Simba, para quem não sabe, é o homem responsável, não apenas ele, né? Mas ele é o responsável por fazer esse cenário aqui bonitinho. Ele trabalha conosco com a iluminação, com... garra desde o princípio, está conosco desde o primeiro... desde o primeiro projeto, né? Desde a primeira edição do Fogo no Mic, está conosco. Ele não me ri! Não me ri! Então... Simba, está de parabéns, você também que está em casa, está de parabéns. Eu vou relembrar aqui desde o início. Nós, na primeira edição, desde o início do Fogo no Mic, nós tivemos 26 concorrentes. 26 culturistas estiveram aqui a batalhar, a gladiar entre eles. E, finalmente, depois de muito tempo parado, nós estamos aqui e eles são Papa Cássia, La Doça e também o Bruno Paiva. DJ, sobe o samba, cuia mais. Cuia mais. Drive Kuduro. Pra cantar em português você tá bem bom. Chuta o som, DJ. Em inglês é very good. Chuta o som. Kimbunda Chawaba, um bunda de Pepe Nene, Lingala Clara, vem ninguém. Essa aqui tô com a casa. Drive Kuduro. Essa é minha maluquice, sou minha. Saudações a toda a gente, todos os internautas. Atenção, nós também temos uma linha telefônica que vai ser aberta mais tarde. O número pode gravar agora. 944-50-7977. Eu acho que o Gerson Cambum, do homem que está na câmera, está a gravar isto. 944-50-7977. Drive Kuduro. Daqui a pouco vai subir para este palco os dois concorrentes. Bruno Paiva de um lado e Papá Cássia La Doça de outro lado. São três rounds e nós já estamos prontos, é isso? Então venha daí,
Bruno Paiva, vem ali. Vem ali. Bruno Paiva, Bruno Paiva, Bruno Paiva, Bruno Paiva, Bruno Paiva. Bruno Paiva, Bruno Paiva, Bruno Paiva. Bruno Paiva, como é que é? Eu não consigo ouvir o Bruno Paiva. Bem, tudo bem, tudo bem. Ah, agora tudo sim, bem. Mano, tá preparado? Já, tô preparado. Durante a tua caminhada, o que é que foi mais difícil? Acho que não... Porque eu escrevo sempre barras, acho que escrever barra não foi difícil para mim. Então, se não foi difícil, vamos ver os teus melhores momentos. Não, os teus melhores momentos não. Houve um depoimento. Há um depoimento aqui e nós vamos acompanhar este depoimento agora mesmo. Vem aí o depoimento de Bruno Paiva. Sou a Vinita Kinanga dos Santos, mãe do Bruno Paiva. Como é que o Bruno Paiva cresceu? Bruno Paiva, desde criança, ele cresceu mesmo com o sonho de ser cantor. O sonho dele desde criança. Os irmãos sempre apoiaram o Bruno Paiva, a família toda. Estou muito alegre ver vocês aqui. Vieram apoiar o meu filho. Estou muito orgulhoso, é uma benção. Que Deus vos abençoe. Boa tarde, mano. Boa tarde. Eu me chamo Nelson, irmão mais velho do Bruno Paiva. Boa tarde, sim. Eu sou o W, irmão mais velho do Bruno Paiva. O que é que esperam do Bruno Paiva na final deste concurso? Epá, nós estamos aqui a torcer que ele vença, porque ele já é um vencedor. A nossa família nasceu todos vencedores, ele não vai ser diferente disso. Estamos confiados e estamos contentes com isso. Bruno Paiva já ganhou. Família BP. Petroipa, o que é que o Bruno significa para ti como amigo, como companheiro? Bruno Paiva, na verdade, é mais do que só um amigo. Bruno Paiva é um irmão, um exemplo a seguir e uma pessoa que, na qual você olha e consegue sentir que essa pessoa tem futuro. Bem, olha, eu conheço no meu miúdo, na potência em que ele é. Yeah, então... O que nós queremos é que ele vence. E estamos convencidos que ele vai vencer, vai trazer o prêmio para nós, cá. A paixão pela música começou muito tempo, muito antes de eu ser kudurista, já era apaixonado pelo kuduro, por ouvir. Mas a paixão do Bruno Paiva, tipo, olhar o kuduro como um estilo que eu pretendo seguir, é por ouvir mesmo o Rei Panda, por ouvir o Rei Panda. Em 2011, eu ouvia muito literatura do Rei Panda e me inspirava de uma forma que eu decidi me encontrar. Nas batalhas, cheguei por causa do meu irmão, Petroipa. Nós somos amigos, somos irmãos, fizemos uma dupla junto. Então, é aquela, eu tenho alguns links, alguns furos, vou com ele, ele tem alguns furos, vai comigo. Então, nos damos sangue um ao outro. Foi assim que chegaste até o fogo no Mike. Foi assim que eu cheguei até o fogo no Mike. Olá, platinados. Eu sou o Bruno Paiva. Sou um dos finalistas do concurso Fogo no Mike. Eu lanço rima de verdade, nunca liberto a minha voz em vão. Um membro dos consequentes, eu sozinho sou uma junção. Bué de fraco se acompanham, mas sei que não sabes o que queres. Uma coisa é ser forte, outra coisa é estar no meio dele. É uma benção, tô aqui no meu gueto como Pipo. Pipo, Bruno Paiva! Não ouviram bem, Bruno Paiva! Tu és um grande vencedor! É uma bênção, estamos juntos! Nós tivemos... Olha, deixa-me pedir desculpa ao pessoal que está aqui na sala. Nós tivemos aqui um pequeno atraso no vídeo, mas o pessoal da internet, sim, teve a acompanhar da forma certa, né? Tivemos agora o depoimento de Bruno Paiva. O Bruno Paiva não vai batalhar sozinho, né? Claramente! Tem aí o seu adversário e eu vou chamar também agora. Venha daí, Papacastro! Papacastro! Papacastro, La Dousa! Meu DJ,
Levanta o som. Azembura, Azembura, ai. Ah, mostra o teu toque. Ah, mostra o teu toque. Ei, mostra o teu toque. Che, mostra o teu toque. Ah, mostra o teu toque. Este é Papá Castela, doce adversário do Bruno Paiva, aqui na final do Fogo no Mike. Sem mais longas, sem mais bungle, vamos acompanhar agora o depoimento de Papá Castela Doça. Rompimento não é para qualquer cão, rompimento é só para gajos fortes. Tua dama também é codurista, mas do jeito que ela é feia, no bairro lhe chamam noite e noite. Hoje não ajuda, hoje estão rigorosos, gajos fracos aqui não passa. As tuas rimas são verdadeiras, mas as tuas roupas são muito falsas. Você não aguenta a minha batida, só porque o tênis está a durar. Estás a pensar que é original, puto, o gato então tem sete vidas. Olá família, daqui fala para você. Rompimento não é para qualquer cão, rompimento é só para gajos fortes. Tua dama também é codurista, mas do jeito que ela é feia, no bairro lhe chamam noite e noite. Hoje não ajuda, hoje estão rigorosos, gajos fracos aqui não passa. As tuas rimas são verdadeiras, mas as tuas roupas são muito falsas. Você não aguenta a minha batida, só porque o tênis está a durar. Estás a pensar que é original, puto, o gato então tem sete vidas. Olá família, daqui fala para vocês. Rompimento não é para qualquer cão, rompimento é só para gajos fortes. Tua dama também é codurista, mas do jeito que ela é feia, no bairro lhe chamam noite e noite. Hoje não ajuda, hoje estão rigorosos, gajos fracos aqui não passa. As tuas rimas são verdadeiras, mas as tuas roupas são muito falsas. Você não aguenta a minha batida, só porque o tênis está a durar. Estás a pensar que é original, puto, o gato então tem sete vidas. Rompimento não é para qualquer cão, rompimento é só para gajos fortes. Tua dama também é codurista, mas do jeito que ela é feia, no bairro lhe chamam noite e noite. Hoje não ajuda, hoje estão rigorosos, gajos fracos aqui não passa. As tuas rimas são verdadeiras, mas as tuas roupas são muito... Rompimento não é para qualquer cão, rompimento é só para gajos fortes. Rompimento não é para qualquer cão, rompimento é só para gajos fortes. Tua dama também é codurista, mas do jeito que ela é feia, no bairro lhe chamam noite e noite. Hoje não ajuda, hoje estão rigorosos, gajos fracos aqui não passa. As tuas rimas são verdadeiras, mas as tuas roupas são muito falsas. Você não aguenta a minha batida, só porque o tênis está a durar. Estás a pensar que é original, puto, o gato então tem sete vidas. Olá família, daqui fala para vocês, Ricardo. Rompimento não é para qualquer acabou, né? Vamos embora. Só para gajos fortes. Então... Toda mata vem com turista, mas do jeito que ele é feia, no bairro lhe chama a noite. Pronto, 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 pronto. O pessoal da internet conseguiu tomar nota do vídeo, né? Papa Cássaro e Bruno Paiva, podem ver aqui no centro. Eu vou dar uma chamada de atenção ao pessoal. Atenção, as votações ainda não estão abertas. Há muita gente aí a votar já. Atenção, que todas as votações estão a ser feitas agora, são nulas. As votações vão valer a partir do momento em que nós, em que eu dizer, a votação está aberta. Prepara aí o beat. Calma aí. Vamos fazer um teste de som aqui. Dois. Yeah. Tá lá. Tá lá. Dois. Tá lá. Tudo lá. Não.
Atenção que um minuto e meio para cada concorrente. E vocês já sabem, é muito fogo aí, atenção. Quero ver muito fogo nos comentários. Metam fogo e não comentem ainda quem é o vosso vencedor da batalha. Porque é apenas no final. Sem mais delongas, sem mais bungue. Isso aí, rima na cara do Brada, fogo no mic. Estamos no centro recreativo do Quilamba, né? Mamá, eu sou papá castelador. Ok, papá casteladosa. Aqui sou centro das atenções. A minha presença causa pânico. Teu bilhete, o estado é solteiro. Eu como cuspo, boi de bombas no meu bilhete. Vê o estado islâmico. Aqui no fogo, no mic, sou eu, sei porque que estás frustrado. Cansaste de ser pobre, agora és um pobre cansado. Vou te dar uma bofa de alarme, pra ver se você se desperta. Você vai se romper comigo, eu que vim pra fazer espetáculo. Hoje você vai entender, por que que sapato se calça, mas calça não se sapato. Quando eu entro pra rimar, o people sente adrenalina. Vou vencer esse rompimento, porque tenho que comprar meu carro. Ontem já comprei a gasolina. Presta atenção, eu te peço, o turista eu sempre avançar. Você como canta samba, tua vida tá sempre a dar retrocesso. Pra mim chegar até aqui, não sabes o que eu passei na vida. Em Viana já não me curtem, porque eu deixei a ponte partida. Devo. Acabou. É o primeiro conto. Calma aí. Calma aí, eu vou derrubar. Vamos agora ao primeiro round do Bruno Paiva. Rima na cara do Brada, fogo no mic. Ti. É assim. Check. Tamo lá, já. Vamos aquecer esse mamo. Fraco. É assim, eu nunca faço nada em vão, executo, não faço ameaças. Você come muito pão, um dia vais comer o que calças. Tás perdido, bem prendido, as minhas rimas te amarraram. Vais estar mais arrependido que um gatuno que lhe agarraram. Vou ter que te executar, nesse mestre ninguém mexe. É suicídio tentar contra aquele que te protege. Fazes frente por agitação. Na tristeza não verás nenhum Camone. Você quando está na aflição, joelhas invocando meu nome. Os que te dão forças te gozam, sabem que nunca vais além. Os teus amigos te zombam quando te estimam que cantas bem. Vens onde não és chamado, sentes a temperatura. Se encostas mais serás queimado. Do jeito que um gajo dispara, meu remate não agarras. Tinhas que rimar com a tua cara, é mais pesada que as tuas barras. Você não está preparado, o que eu rimo é um inferno. Deu. Isso é fogo no mic, família. É o primeiro round que terminou. Lembrando que agora vamos mudar o beat. É isso, né? Mudança de beat. Troquei o beat, onde Samuel? Troquei o beat. Quero ver fogo aí nos comentários. A coisa começou a ficar bonita. Segundo round, é o segundo agora do Papacaster. Sem mais longas. É rima na cara do Brada. Fogo no mic. De tanto papá culturista, vê só, eu tô a ficar obeso. De tanto papá culturista, vê só, eu tô a ficar obeso. Eu terminei a faculdade. Você paraste na décima esquadra do Kazenga, foste preso. Nesse meu segundo round, eu trouxe algo pra te dizer. Você tá sempre a beber, por isso é que não tá a crescer. Gajos como vocês humilho, porque cada barra que lançou já minha carreira tá pipocar. Até podes cantar bem, mas nunca estarás no meu patamar. Só porque canastras com pé, pensas que já estás no meu patamar. Cantas mal e vestes à toa, pra mim você deve ser gêmeo. Essa feice não é só pra uma pessoa. Eu te rompo de terça e sábado, porque o domingo derramo. De ti mais ninguém quer saber. Tipo domingo derramos, vai entender tudo ao contrário. Ouve linha sem fazer de agulha, bandido a dar corrida na patrulha. Eu mesmo na beira um gajo mergulha. Roubo e a ele se orgulha, aleijado a data, mana Júlia. Eu a comer fuz com molho de borbulha. Você nunca vai ser onde eu vou, porque eu sou pai do pai do teu pai. Por isso um gajo te travou. Oi, vai ver fecha se afogar e pássaro apanhar verdiz. Cuidado com esse bacongo natural da província do Uís. Dei chapada numa grave de tua filha, saiu com cicatriz. Me romper difícil, não entendes. Podes me dar boa de basula, subir nas costas, eu não caio menos. Faço missões impossíveis, tipo pirata das Caraíba. Me romper é bem complicado, tipo deixar cair um copo da biba. Ok, papá Castela Dossa. Chefe.
É assim que fosse. Tempo. Acabou. Agora o segundo canto do Bruno Pai. Faz demora. Rima na cara dobrada. Fogo no mic. Ti. É assim, é? Ti. Ah. Sou beat. Tamo lá sentir. É assim. Ah. Contigo não me surpreendi, eu lanço rimas como sabre. Técnicas que eu aprendi, até o mestre que me ensinou não sabe. Me travar não és capaz, a chuva se inspira em mim. Vê só, estrago todo o que faz. Tiro vida a qualquer instante, trago tristeza toda hora. Minha presença é preocupante, tipo um bebê que nasce e não chora. Sou combatente de outra era, quando executo não aviso. Prolonguei essa brincadeira, quando deixei o teu pai vivo. Apareço, qualquer um foge, sabem que eu causo muitos danos. Você tenta me travar hoje, teu pai já tentou há muitos anos. Batalha desequilibrada, cara quebrada do fetelho. Não aguentas a pedrada, pedalada de mais velho. Escapei, libertar o mundo, morrer por vocês na cruz. Deus estava pra me mandar, eu neguei, mandou lá Jesus. Tens a noção do perigo, porque sabes bem quem sou. Contra mim qualquer um reclama, tipo alguém de careca no sol. Eu venho do soberano, bênção dele é mais que troféu. Eu é quem pilhei o Lúcifer pra fazer rebelião no céu. O que vos mata me alimenta, eu que me torna mais forte. Me faço dois tiros por dia, sempre que fica de noite. Em vez de tentar contra mim, você próprio se deu desprezo. Quando te chamam gladiador, essa palavra perde o peso. Eu não sou uma novidade, todos sabem como é que eu fatigo. Qualquer corpo estendido, só desconfia já comigo. Atenção toda a gente. As votações ainda não estão abertas. Portanto, toda a votação que está a ser feita agora é nula. Toda a gente que votou agora, a sua votação está nula. Então, vamos ao terceiro round. Atenção, é o terceiro round. Papa Caster. Rima na cara dobrada. Fogo no mic. Papa Castro la Dosa. Alex Pro. Já abre o seu filho e presta atenção. Você não rima nada, tem muita boca, tipo fogão. Encosta aqui, meu capataz. Eu abuti já andei, por isso é que eu rimo com muito gás. Comigo aqui todo e cai. Eu entendo a queda na chuva, por isso que até hoje ela cai. Seu problema não é comigo, você comeu um grana com nanga. O teu problema é com dois vizinhos. Sua burrice é tipo volume da TP, às vezes se aumenta sozinho. Eu aqui sou suco e a veca, peça fundamental da charrua. Do jeito que você é bem feio, acho que és pai do filho do sua. Só vieste cumprir calendário, não vais levar nem um cachê. Aqui ninguém tá te gostar, até as palmas estão te bater. Do jeito que eu sou bem passado, não me confundi com o maxilar. Mas você como tem cara de gatuno, se você passar lá na ilha, vamos te partir os dois maxilares. Agora é com Bruno Paiva. Já sou papá castelador, só estão me trazer mais papá Saraiva. Sérgio assim tá me dar raiva. Minha rima está vindo com a Rússia. Dessa vez mais ninguém me para. Podem me mandar feitiço. Não me preocupo, sou bacongo, travo com quem tsutsu do Madara. Eu canto e o povo fica alerta. Estão sempre a entrar na mente, por isso estás com cabeça aberta. Pra quem sempre me apoiou, muito obrigado pelo suporte. Perante a ti eu sou the best, porque aqui tudo indica que eu estou a cantar com muita força. Mas você subiu de patamar. Se nomear a brigadeiro, porque por dia bebes 10 pacotes. Nunca deixarei de cantar com 80, 90 ou 100 anos. O Igor Benza te mentiu, por conta verdadeira bomba que vem do outro lado do oceano. Do jeito que raste no beat, eu dei conta, você é moçambicano. Minha mente é uma caixa de Pandora, de Nacó, eu guardo meus mistérios. Vou te falar uma verdade, eu mesmo bêbado falo sério. Yeah? Eu mesmo bêbado falo sério. Yeah? Eu sou o mais ciumento do mundo que vieste fazer na platina. Não é rompimento, isso é brincadeira. Eu sou papá casteladoça, mesmo não treinando nada. Eu agora aqui tô a te dar rasteira. E você perdoa, se contenta. Eu sou casteladoça, Bruno Paiva, você não me aguenta. Yeah? Oi, Bruno Paiva, você não me aguenta. E aguentou. Quem aguentou foi o beat. Acabou. Yeah, não pode aplaudir, mano. Yeah. Vamos agora ao terceiro. Yeah, pode beber água. Tem água disponível aqui para vocês. Vamos agora ao terceiro round do Bruno Paiva. Rima na cara dobrada. Fogo no mic. Yeah. Beat. Hey.
grande beat, só que foi mal aproveitado por esse gajo. Aproveitou mal o beat. É assim. Eu posso estar num lugar parado que até o próprio não quero me ouvir. Só que com o mic na mão eu já espero boa coisa de mim. Você diante a mim se curva, é muita energia que eu domino. Enquanto a nuvem forma chuva, eu formo mestres quando rimo. Barrebudo, fica quieto, olho pra ti, vejo inocência. Deus não lembra de ter me feito, investiga a minha existência. Aqui o Edwin já correu, eu vou trazer lucro de euro. O que me devia morreu no óbito, devolveram dinheiro. Sentem medo e não respeito, sou perigo pra comunidade. O que eu guardo no meu peito, militares guardam na unidade. Eu não tenho sentimento, te aniquilo a qualquer momento. Vê se fica mais atento. A imagem que eu mostro fora é pra disfarçar o que tá dentro. Executo bem o trabalho, dou exemplo ao invés de criticar. Eu não brinco porque não tive tempo de aprender a brincar. No perigo todos fogem, Bruno Pai vê quem vos representa. Onde eu falo não tens voz, tipo um pai que a mulher lhe sustenta. Você só tem muita boca, eu mostro como é que se faz. O que eu canto nesse momento é baseado em fatos reais. Eu massacrei o perdão, coloquei a calma de lado. Perigo se tornou irmão, juntos matamos o cuidado. Podes crer que vais passar mal, Bruno Paiva criado de momento. Não entendes esse movimento, não entendes o movimento. Vai dar conta como é que eu entro, te fatigo brutalmente. É assim, eu posso estar num lugar parado, mas eu... É assim. Vamos lá. Serás eletrocutado, morrerás na energia das barras. Fôlego nem te obedece, distante de crack, és anormal. Não vamos partilhar aqui nada, porque é uma ofensa musical. Só Bruno Paiva no momento, o movimento aqui te complica. Você não sabe como é que é, não tens força, isso indica. Acabou! Calma aí, quem acha aqui que o Bruno Paiva ganhou? Quem acha aqui que o Bruno Paiva ganhou? Quem acha que o Papá Cássaro ganhou? Tá, amigo dele! Tá no plano! Tá estragando o plano! Ai, ai, ai! Mas pronto! Muito obrigado aos dois! Vão se recuperar aí, né? Vamos recuperar daqui a pouco nós vamos falar quem realmente venceu esta batalha. Bora, meu DJ! Bora, meu DJ! Dá-lhe, meu DJ! Dá-lhe, meu DJ! Ah! Baixa aí! Baixa aí! Atenção, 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 toda a gente! Agora sim, as nossas votações estão oficialmente abertas. Pode votar no seu concorrente favorito. Para quem quer ligar para nós, daqui a pouco, porque agora vamos ter uma atuação. Que eu acho que vai ser magnífica, né? Não. As votações via telefônica depois. É depois. É exatamente. Agora as nossas votações nas nossas plataformas digitais estão abertas. Facebook, YouTube, Instagram. Podem votar rapidamente para o seu concorrente favorito. Quem votar duas vezes é nulo. Atenção. Votou duas vezes é nulo. Agora sim, Ellen, está tudo preparado? Eu posso chamar a convidada? Ainda? Vou repetir mais uma vez. Quem votar duas vezes, acabou. A sua votação está anulada. Tivemos agora, terminamos de assistir a batalha entre Papá Caster e Bruno Paiva. Dois concorrentes estão desde o início aí, batalhas quentes. E você claramente pode deixar agora a sua votação. Para quem quer votar, a partir do nosso número é o 944-50-79-77. Enquanto isso, esse homem estava a dançar muito no princípio. Vem aqui. Não, vem aqui. Pega esse homem. Azimora! Quem foi o melhor pra ti? Bruno Paiva! Ou Papá Caster? É pra agitar aí os nossos comentários. Deixa aí o teu comentário. Deixa aí a sua votação. Nós vamos receber agora no nosso palco, aqui no Centro Cultural do Quilamba, exatamente no Rangel.
Uma convidada que dispensa apresentações. Uma convidada que dispensa apresentações. E, portanto, sem mais longas, eu vou chamar agora para este palco. Eu já convidei a demorar. Para o palco do Fogo no Mic. Eu quero que vocês apreciem aqui e agora. Noite e dia! É a quatro.
microfone, ah, demora. Cebola, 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 cebolinha assim, cebolinha assim, cebolinha assim, cebolinha assim, cebola, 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 cebola. Esse é o mexe, esse é o mexe, esse é o mexe tudo, esse é o mexe tudo, esse é o mexe, esse é o mexe tudo, esse é o mexe tudo. Esse é o mexe, esse é o mexe tudo, esse é o mexe tudo, esse é o mexe, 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 mexe. Assim, bora. Ya, ya, pelo Kuduro. Esse é o mexe tudo pelo Kuduro. Pelo Kuduro. Enquanto o DJ tá preparando a única. Assim, bora. Ha!
Liga aí. No outro dia tava levando o mic. Mas pronto, não trago. Levanta o beat aí. Levanta o beat, DJ. Buenas tardes! Se sou agora está aqui, vocês estão nos 96.8 Platina FM, o programa é Drive Kuduro. É a sua bateria diária. Tivemos neste palco a final protagonizada entre Bruno Paiva e Papa Caster. As votações já estão abertas a partir das nossas plataformas digitais e agora sim vamos dar início às votações via telefônica. É isso! Vamos embora, 944-50-7977. Pode ligar agora! Pega, faz apontamento, faz apontamento, faz apontamento. Calma aí, DJ. Alô, boa tarde. Boa tarde, sim. Boa tarde, mano. Pra quem vai o seu voto? O meu voto vai pro Papá Castela Dosta. Muito obrigado, mano. Tchau, aba. Levanta o som, DJ. É 944-50-7977. Tem mais um que vai votar. Alô, boa tarde. Quem está aí? Alô, boa tarde. Para quem vai a sua votação? Bruno, é isso, né? Bruno Paiva. Bruno Paiva, muito obrigado, mano. Tamo juntos e tchau, aba. DJ, pode aumentar mais um pouquinho quando a chamada cai. Azimbura, tem mais alguém aí? Alô, boa tarde, com quem temos o prazer de falar? Sim, tá falando com a Machuca. Mano, pra quem vai o seu voto? Bruno Paiva, Bruno Paiva. Muito obrigado, mano, tamo juntos e tchau, aba. O vencedor leva pra casa, atenção, DJ. O vencedor leva pra casa 500 pinhanhas. 500 mil kwanzas. Leva pra casa 500 mil kwanzas e vai ser uma coisa bonita, né? É só você votar. Tem mais alguém do outro lado do mundo batalha com quem temos o prazer de falar? Toma, David, mano. Mano, pra quem vai o seu voto? Bruno Paiva. Muito obrigado e tchau, aba. Atenção, as votações não se resumem nas chamadas. Está a decorrer uma votação também nas nossas plataformas digitais. Alô, boa tarde. Alô, boa tarde. Boa tarde. Quem é? Alô? Ah, é para quem faz a sua votação? Bruno Paiva. Muito obrigado e tchau, aba, meu mano. Mas embora, você também pode ligar para nós, o número 944-50-7977. Olha, o Carlos Bento está feliz. Carlos Bento, para quem foi a sua votação? Para quem? Ah, é bungle bang. Alô, boa tarde, com quem temos o prazer de falar? Alô, você está falando? Não importa o seu nome, meu mano. Acho que é seu nome, prontos. Para quem vai o seu voto? Luiz Faria. Para quem vai o seu voto? Alô? Para quem vai o seu voto, meu mano? É só para dizer que não se ouviu bem Barras do primeiro candidato, se ouviu. Agora do segundo não se ouviu. Tá bem, mano. Para quem vai o seu voto? Vai para o Bruno. Vai para o Bruno. Muito obrigado, meu mano. Tamo juntos e tchau, aba. Gerson, para quem vai o teu voto? Bruno Paiva ou... Aumentar reator. Alô, boa tarde, quem está aí? Boa tarde, sim, daqui. Meu mano, para quem vai o seu voto? Meu voto vai para o Papá Caster. Muito obrigado e tchau, aba. DJ, para quem vai o teu voto? Fala, DJ, para quem vai o teu voto? Para quem vai o teu voto? Mo DJ. Dá! Para cá. Alô, boa tarde, com quem temos o prazer de falar? Boa tarde. Ah, pra quem vai o seu voto? Como, Bruno Paiva. Ah, tchau, aba, aquele abraço. Moída técnica. Ô, homem, pra quem vai o seu voto? Tô falando contigo, camarada. Alô, boa tarde, com quem temos o prazer de falar? Alô, muito boa tarde, aqui fala o Vidox dos Manoel da Benfica, que fica a banda. Bruno Paiva ou Papá Caster?
sem mais demora, Papa Caster. Muito obrigado, meu mano. Tchau, Aba, tá bem bom. Mó DJ, mó DJ, mó DJ, mó DJ. Ai, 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 ai. Tem mais alguém que vai votar? Alô, boa tarde, quem está aí? Pessoal, eu falo com... Falamos com The Game. The Game, aqui estão esquecendo muitos nomes. Quem vai... Oi? Para quem vai a sua votação? Bruno Paiva. Muito obrigado, meu mano. Tamo juntos e tchau, Aba. DJ tá feliz, DJ tá feliz. Alô, boa tarde, com quem temos o prazer de falar? Alô, sim, boa tarde, fala com o empresário Luiz Faria. Empresário, para quem vai o teu voto? Vai para o Bruno, mas eu só para dizer alguma coisa. Fala aí uma coisa. Houve alguma falha na rádio. Como? O primeiro candidato, seja suas rimas, suas barras, ouvimos muito bem, mas o segundo, ouvimos já a terceira barra, não conseguimos perceber devidamente, a rádio dava falha. Aí é. Mas muito obrigado pela observação. Tamo juntos e tchau, Aba, meu mano. Valeu. Oh, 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 oh. Vamos lá. Oh, oh, oh. Alô, boa tarde. Alô. Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Pra quem você vota, meu mano? Bruno Paiva. Muito obrigado, mano, e tchau, Aba. Jacob, pra quem vai o teu voto? Quem? Quem? Ai, Jacob tá com medo. Vamos lá, ainda temos tempo pra votação. Via telefônica 944-50-7977. Lembrando que também está a decorrer uma votação lá nas nossas plataformas digitais. Facebook, YouTube, Instagram. Mais alguém tá ligado? Será que é o Carlos Bento? Alô, boa tarde. Falas comigo, aqui tenho a concorrer com Bruno Paiva. Bruno Paiva, muito obrigado, meu mano. Tamo juntos e tchau, Aba. E foi. DJ, tá esperando quê? DJ tá conquistado. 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 DJ tá com. 944-50-7977. Repito, 944-50-7977. Mais alguém está ligado para nós? Olha, muito boa tarde. Com quem temos o prazer de falar? Aqui fala com o Manoel de Pão. Meu mano, para quem vai o seu voto? Vai pro Papa Cássaro. Papa Cássaro, muito obrigado, mano. Tamo juntos e tchau, Aba. DJ lideram sim. DJ lideram sim. DJ tava conquistado. DJ lideram sim. DJ lideram sim. DJ... Alô, boa tarde. Alô, muito boa tarde. Meu mano, para quem vai o seu voto? Vai para o Bruno Paiva. Muito obrigado, meu mano. Tamo juntos e tchau, Aba. Ainda teremos uma atuação, certo, chefe Ellen? É isso mesmo. Daqui a pouco teremos mais uma atuação, mas isso vai ser mais lá para frente. Por agora temos mais alguém que vai votar. Alô, boa tarde, com quem temos o prazer de falar? Alô. Ah. Sim. Ah. O meu voto vai para o Bruno Paiva. Ah, muito obrigado. Tchau, Aba. DJ tá me chamando. DJ tá me chamando. DJ tá me chamando. DJ tá me chamando. É 944-50. Ah, esqueci o número agora. Alô, muito boa tarde. Com quem temos o prazer de falar? Boa tarde, boa tarde. Para quem vai o seu voto? O meu voto vai para o Paiva, Paiva. Muito obrigado, mano. Tchau, Aba, tchau, Aba. Tchau, Aba, legate do bom, tchau, Aba. Vamos embora, vamos embora. Vamos lembrar, atenção, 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 gente. Vai votando, que ainda temos tempo. As votações estão a decorrer no Facebook, no YouTube e no Instagram. Então, deixa lá a sua votação para quem foi, ou então, quem acha que foi o melhor gladiador aqui a pisar no palco. Bruno Paiva ou Papa Caster? Então, vamos lá. Alô, muito boa tarde. Com quem temos o prazer de falar? Alô? Ah, mano, para quem vai o seu voto? Alô? Alô também. Alô? Alô? Fala, para quem vai o seu voto?
Olha, eu acabei de entrar agora no programa e não dei conta o que você está. Muito obrigado, meu mano. Aqui é pra votação. Tchau, aba! Calma aí, calma aí, calma aí. Essa é a família do DJ. Calma aí, que tem mais alguém que vai entrar. Alô, muito boa tarde. Com quem temos o prazer de falar? Daqui falar com o Pai Boa, que o meu voto vai para o Bruno Paiva. Muito obrigado, meu mano. Tamo juntos e tchau, aba! Tem um puto aí que sabe dançar? Aí, tem um puto aí que sabe dançar? Alguém sabe dançar? Você sabe dançar? É fraco. Muito obrigado, Francisco Pedro Terrabai. Olha o Jacobi! Olha o Jacobi! Alô, boa tarde, com quem falamos? Aleandro Contreras. Meu mano, para quem vai o seu voto? Papá Casteladosa, de certeza. Para, não consegui perceber. Papá Casteladosa. Muito obrigado, meu mano. Tamo juntos e tchau, aba! Boa tarde, quem está aí do outro lado? Boa tarde. Ah, para quem foi o seu voto, assim rapidinho? Para o melhor do mundo, Bruno Paiva. Muito obrigado, mano. Tchau, aba. Não. Calma aí. O melhor do mundo é o Messi. Atenção, não vamos confundir as coisas. O melhor do mundo... O melhor do mundo é o Messi. Lionel Messi, o The Best. Tá bem. Temos mais um pouquinho aí de tempo para atender. Alô, boa tarde, com quem temos o prazer de falar? Papá Calu. Papá Calu, para quem foi o seu voto? Bruno Paiva. Muito obrigado, mandamos juntos e tchau, aba. Deixa cair tudo. Mano, deixa cair tudo. Deixa cair tudo. DJ, deixa cair tudo. Mano, deixa cair tudo. Ali, deixa cair tudo. Deixa cair tudo. Prrr, pra cada. Atenção, não vamos nos enganar. As votações não são apenas estas que estão a ser contabilizadas. Estão a decorrer votações lá nas nossas plataformas digitais. E falando em votação, tem alguém que está a ligar? Alô, boa tarde. Alô, boa tarde. Meu mano, pra quem vai o seu voto? Meu voto de certeza vai pra Casa da Doça. Daqui é Deus da SAF do esquema. Tamo juntos e tchau, aba, meu mano. Mano, deixa cair tudo. Deixa cair tudo. Mano, deixa cair tudo. Deixa cair. Deixa cair tudo. Mano, deixa. DJ tá refrescar. DJ tá refrescar. DJ tá refrescar. DJ tá. DJ tá cansado. Alô, boa tarde. Alô, sim, boa tarde. Pra quem vai o seu voto, meu mano? Olha, o meu voto vai pro Bruno Paiva. Muito obrigado, meu mano. Tamo juntos. E tchau, aba. Rebenta. Adílio, rebenta. Rebenta. Adílio, rebenta. Rebenta. Adílio, rebenta. Prrr, pra cada. Alô, boa tarde. Com quem temos o prazer de falar? Bruno Paiva. É que ele me agradece. Tá bom, tchau. Tchau, aba. Tchau. Bom almoço. Vou comer bem. Bom almoço. É tudo pelo estilo. Ah, prrr, pra catar. Alô, boa tarde, com quem temos o prazer de falar? Boa tarde. Aqui é Segunda Daniel. Bruno Paiva. Tchau, aba, meu mano. Tchau, Pepe Nene. Vai embora. Prrr, pra cá. Alô, quem é? Ah, Bruno Paiva. Bruno Paiva. Tá bom, desliga já. Mas embora! Atenção que vamos na última chamada! A próxima pessoa que ligar aqui para nós vai ser o último a votar. 944-50-7977. E já temos aqui. Alô, boa tarde!
Alô, boa tarde. Ah, então tem uma... Boa tarde. Ok. Fala com Nelson, eu tenho uma votada por Bruno Paiva. Tchau, Aba. Ainda temos tempo, é isso? Para aí, ainda temos tempo para votação, é isso? Exatamente. Alô, boa tarde, com quem temos o prazer de falar? Deus deu para apoio, Deus deu para apoio. Para quem vai o seu voto? Para a casa. Muito obrigado, meu mano, estamos juntos e tchau, aba! Vamos a correr com tempo. Alô, boa tarde. Bruno Pai, vem cá. Tchau, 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 aba. Aí no Facebook tá como? No Facebook tá como? No Instagram tá como? Também estão a votar. É exatamente isso. Alô, boa tarde. Alô, sim, boa tarde. Catrungungu? Sim. Catrungungu, pra quem votou o voto? No The Best, né? Bruno Paiva. Tchau, Alba, meu mano. Vamos lá, as votações continuam. Votou agora o Catrungungu. Esse homem deve empurrar que chega. Alô, boa tarde. Com quem temos o prazer de falar? Alô, boa tarde. Alô, boa tarde. Meu mano. Pra quem faz o seu voto? Não tem como, Bruno Paiva! Muito obrigado, tamo juntos e tchau, aba! As amoras DJ, trabalha comigo, por favor. Sabalou, mamama, sabalou. Sabalou, mamama, sabalou. Sabalou, mamama, sabalou. Sabe, o teu ele é tuba. Ai, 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 ele é tuba. Tremura, tremura. Tremura, tremura. Prrrr, pra cá. Alô, boa tarde. Alô, boa tarde. Boa tarde. Meu mano, pra quem foi o seu voto? É Bruno Paiva, o piano me agradece. Tamo juntos e tchau, aba. Calma aí, baixa aí. Atenção, atenção, terabyte. Os concorrentes não podem sair. Terabyte, atenção que os concorrentes não podem sair. Um dos concorrentes saiu daqui. Atenção que os concorrentes não podem sair deste espaço. Atenção, as votações estão a decorrer não apenas por chamada. Atenção que as votações não estão a correr apenas por chamada. Nós estamos a totalizar também as votações que estão a ser feitas a partir das nossas plataformas. É preciso lembrar este dado. Vamos lá, estamos assim, o último. Agora sim, o último terabyte. Agora sim, o último. Alô, muito boa tarde. Com quem temos o prazer de falar? Alô, boa tarde. Ei, Gatinho. Boa tarde, hermanito. Para quem vai o seu voto? Calma, deixa na venda o peixe. Mifex, aquele abraço bem grande. Tamo juntos e tchau, ama. Ele não votou, ele está a fazer publicidade. Infelizmente, não temos tempo suficiente. Infelizmente, não temos tempo suficiente para fazer publicidade. É, publicidade é paga. Alô, boa tarde, com quem temos o prazer de falar? Boa tarde, Sérgio, boa tarde. Para quem vai o seu voto? Meu voto vai para o Mifex. Vai para? Mifex. Ah, está desatenta, né? Muito obrigado, estamos juntos e tchau, aba. Mifex não está a concorrer, então. Terabyte, são 16 e mais 45 minutos. Fechamos as nossas votações, é isso? Fechamos as nossas votações.
Atenção a toda a gente. Quem não votou, não vote mais. Quem não votou, não vote mais. Neste momento vamos ter atuação, certo? Vamos ter atuação. Nós temos mais uma atuação. Exatamente. Vamos ter atuação. O nosso convidado já está aí? Real Drogadinho está aí? Para o palco do fogo no Mike. Para o palco do Drive Kuduro. Eu não vou alongar muito. Venha daí, Real Drogadinho! De segunda, quinta, tava amarrado. Sexta, vou ter que me soltar. Mas na sobe, mas na baixa, tem no calho, eu vou nadar. A peruca tens que tirar. A tigre é pra ganhar. Mas na sobe, mas na baixa, tem no calho, eu vou nadar. Hoje eu vou nadar. Hoje eu vou nadar. Hoje eu vou nadar. Mas não vou parar. Se na quinta-feira eu tava amarrado. Sexta, vou ter que me soltar. Vou beber até comida e eu não quero saber se vou me filmar. Dinheiro é meu. Eu não sou cadela, mas vou na dra, dra, dra. De segunda, quinta, tava amarrado. Sexta, vou ter que me soltar. Mas na sobe, mas na baixa, tem no calor, eu vou na dra. A peruca tem que tirar. A tigre é pata, raia. Mas na sobe, mas na baixa, tem no calor, eu vou na dra. Hoje eu vou na dra. Hoje eu vou na dra. Hoje eu vou na dra. Nesse bar, hoje eu vou estragar. Se a tigre não tá te arranha, vou mandar quem bomba pra te bombar. Eu sou Sandro, me fiamenta, cuia. Eu que briguei com o cavalo. Cavalo de Deus, cavalo de Deus, cavalo de Deus, cavalo de Deus, cavalo de Deus. Último cavalo, último cavalo, último cavalo, último cavalo, último cavalo, último cavalo, último cavalo. Tava mix, foi. Eu sou baixar, isso é baselho pra acompanhar. Vê se o cavalo não tá acabar. Cavalo de 2030, cavalo de 2030, cavalo de 2030, cavalo de Deus, último cavalo, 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 é 2030, já subi na placa. Acabou. Agora sim, terminaram as nossas votações. Calma aí. Agora tá bonito, né? Agora tá bonito. Terminaram as nossas votações. Exatamente. Enquanto isso, podemos passar novamente os melhores momentos do Fogo no Mike. Exatamente. Se você não viu, vai ver agora. Atenção, o Fogo no Mike começou no ano passado, em novembro. Estamos a completar agora 4 meses. Tivemos 26 concorrentes envolvidos nesta batalha de rima de Kuduro. E vários MCs muito fortes, vários gladiadores muito bons. E agora sim, estamos prontos para ver o Terabyte. Diga-me que está ok. Está ok aí também? Vamos embora. Acompanhe agora os melhores momentos do Fogo no Mic. Controle, só parto a perna, vocês já sabem o laranjinha. Eu não tenho adversário. Serei sempre a tua avó e você serei sempre meu neto. Sempre escreves baboseira para acabar tinta da casa.
caminheta. Sou a Jamila, sou a Jamila. Rombo um a um, todos em fila. Sem coroa, que esses rainhos. As carecas são na bula que eu cheguei para partir as pinhas. Eu aqui rompo qualquer humão e rimas num calho conforto. Se até hoje vai te marcar, não tive pena dos meus irmãos. Eu só não mando matado porque faço com as minhas próprias mãos. Te deixo bem preocupado com barras mais ardentes que o Vicky. Eu vi que és procurado e agora estás em frente de um Zique. Tiro sangue frequentemente e deixo os hospitais sem espaço. Satanás também inocente lhe acusam coisas que eu é quem faço. Eu mato com o que vem de dentro. Sou um rei do mundo à frente pra lidar com essa gente burra. Podes me ver andar nu, eu tô sempre com faca na cintura. Hoje serás expulso da liga. Bailarino aqui ninguém quero. O que rimas não tem sentido, tipo careca que cria cabelo. Minha mente é um salva-vida. No mar de rimas vou a fundo. Você me romper é feitiço, nenê de um mês que fala quimbundo. Brigas comigo, apanha chapadas. Te mostro o meu lado, Will Smith. Te mato e te junto com o resto, faço da vossa morte um mix. Ontem fui e hoje voltei. É preciso ter esperança que tarde ou cedo vas alcançar. Criticas aquilo que eu faço, mas no fundo tá te cuiar. Turma sagrada, cuia boa, tipo quilamba e talatona. Tua dama era escurinho, sou mecacó e talatona. Eu amo trocar deste jeito, trocar de estilo. Nem se nem penso, não sou lambe, bota, sou sincero. Carrego a arte dentro do peito, deste lado aqui do lado. Formas. Exatamente. Enquanto isso, atenção, os dois concorrentes que estiveram aqui na final tiveram os seus momentos aqui, né? Então, nós podíamos ver novamente os depoimentos deles. Terabyte, podíamos ver novamente os depoimentos? Podemos ver, porque algumas pessoas não viram. Algumas pessoas não viram os depoimentos. Vamos começar com o Papa Caster? Ok. Agora vamos acompanhar o depoimento do Papa Caster. Rompimento não é para qualquer cão, rompimento é só para gajos fortes. Tua dama também é codurista, mas do jeito que ela é feia, no bairro lhe chamam noite e noite. Hoje não há juros, hoje estão rigorosos, gajos fracos aqui não passa. As tuas rimas são verdadeiras, mas as tuas roupas são muito falsas. Você não aguenta a minha batida, só porque o tênis está a durar. Estás a pensar que é original, puto, o gato então tem sete vidas. Olá família. Sou a Vinita Kinanga dos Santos, mãe do Bruno Paiva. Como é que o Bruno Paiva cresceu? Bruno Paiva, desde criança, ele cresceu mesmo com o sonho de ser cantor. É o sonho dele desde criança. Os irmãos sempre apoiaram o Bruno Paiva, a família toda. Estou muito alegre ver vocês aqui. Vieram apoiar o meu filho. Estou muito orgulhoso, é uma benção. Que Deus vos abençoe. Boa tarde, mano. Boa tarde. Eu me chamo Nelson, irmão mais velho do Bruno Paiva. Boa tarde, sim. Eu sou o W, irmão mais velho do Bruno Paiva. O que é que esperam do Bruno Paiva na final deste concurso? Epá, nós estamos aqui a torcer que ele vença, porque ele já é um vencedor. A nossa família nasceu todos vencedores, ele não vai ser diferente disso. Estamos confiados e estamos contentes com isso. Bruno Paiva já ganhou. Família BP. Petroipa, o que é que o Bruno significa para ti como amigo, como companheiro? Bruno Paiva, na verdade, é mais do que só um amigo. Bruno Paiva é um irmão, um exemplo a seguir e uma pessoa que, na qual você olha e consegue sentir que essa pessoa tem futuro. Bem, olha, eu conheço no meu miúdo, na potência em que ele é. Yeah, então... O que nós queremos é que ele vence. E estamos convencidos que ele vai vencer, vai trazer o prêmio para nós, cá. A paixão pela música começou muito tempo, muito antes de eu ser kudurista. Já era apaixonado pelo kuduro, por ouvir. Mas a paixão do Bruno Paiva, tipo, olhar o kuduro como um estilo que eu pretendo seguir,
é por ouvir mesmo o Rei Panda. Por ouvir o Rei Panda. Em 2011, eu ouvia muito literatura do Rei Panda e me inspirava de uma forma que eu decidi me encontrar. Nas batalhas, cheguei por causa do meu irmão, Pitroipa. Nós somos amigos, somos irmãos, fizemos uma dupla junto. Então é aquela, eu tenho alguns links, alguns furos, vou com ele, ele tem alguns furos, vai comigo. Então nos damos sangue um ao outro. Foi assim que eu cheguei até o Fogo no Maio. Olá, platinados, eu sou o Bruno Paiva. Sou um dos finalistas do concurso Fogo no Mic. Eu lanço rima de verdade e nunca liberto a minha voz em vão. Um membro dos consequentes, eu sozinho sou uma junção. Bué de fraco se acompanham, mas sei que não sabes o que queres. Uma coisa é ser forte, outra coisa é estar no meio dele. É uma benção, tô aqui no meu gueto como Pipo. Pipo, Bruno Paiva! É o grande vencedor! Não viram bem, Bruno? Cansado, olha ele. Brrr, vem. Mó DJ, isso é festa. Dá-lhe embora, Azimbura. Dale. Muito obrigado a todos quanto contribuíram para que o Fogo no Mic se tornasse possível, né? Dá-me aqui. Muito obrigado, Jacob. Agora sim vou chamar os dois concorrentes, os dois finalistas. Bruno Paiva e Papá Caster podem estar aqui. Venham para o palco. O que é que se passa aí? Bruno Paiva e Papá Caster, venham para aqui, por favor. As votações foram feitas. Vocês votaram a partir das nossas plataformas digitais, o nosso Facebook, YouTube e Instagram. Votaram a partir da nossa linha telefônica. Muito obrigado a Papá Caster. Como estávamos na batalha, né? Vamos lá fazer uma coisa. Não tem um som aí. Um suspense para cuidar. Procura um suspense. Exatamente. Agora sim. As votações terminaram. De um lado tivemos Papá Caster. E do outro lado também tivemos o Bruno Paiva. Você votou, você ligou, você comentou nas nossas diversas plataformas digitais e a partir da nossa linha telefônica. Muito obrigado a toda a gente. Atenção que o Fogo no Mic vai voltar. Esta é apenas a primeira edição. O vencedor da primeira edição do concurso da Batalha de Rimas, Fogo no Mic. Atenção, muito obrigado a toda a gente que votou, né? Obrigado a toda a gente.
as votações correram bem. Toda a gente esteve aí. Obrigado. O vencedor da primeira edição do Fogo no Mike é... Atenção, o cheque será entregue pelo CEO do grupo de comunicação do Platina Line. Como é que está o coração? Tá fofo, né? O coração tá fofo. Não, sem mais bungle. O vencedor da primeira edição do concurso Fogo no Mic é... Calma aí. Vamos agitar. Deixa eu parabenizar esta edição do Fogo no Mic, esta iniciativa de promover cada vez mais o Kuduro, né, na pessoa do Sérgio Nascimento, que está aqui, CEO do grupo de comunicação do Platina Line, está a dar espaço. Nós temos diariamente o programa Drive Kuduro, que é especificamente para Kuduro. Atenção, só Kuduro, nada de bungle bang. Então, deixa parabenizar também esta iniciativa do grupo de comunicação Platina Line, na pessoa do seu CEO, Sarcheu Nessésio. Agora sim, Zé Rabais, chega de voltas. DJ, levanta mais um pouquinho esse suspense, por favor. O vencedor da primeira edição, lembrando que o vencedor leva para casa 500 mil kwanzas, 500 pinhanhas, atenção. O vencedor da primeira edição do concurso Fogo no Mic é Bruno Paiva! Estamos a fechar, não saia daí, Bruno Paiva. DJ, baixa aí o volume que vamos ouvir o nosso vencedor. Bruno Paiva, pequenas palavras, o que é que te vem aí à alma? Benção, muita benção. Obrigado para todo mundo que votou no Bruno Paiva, muito obrigado. Olha, um grande desejo realizado. Olha, estou muito emocionado, não sei o que dizer. Obrigado. Calma aí, que agora estamos a dizer bye-bye. Muito obrigado a toda a gente que esteve aí do outro lado. Tivemos uma batalha linda, um programa lindo. Muito obrigado a toda a gente. Vamos fechar agora com Real Drogadinho. Mas a família, os amigos podem vir, porque vamos ter agora momento de música e dança. Calma aí. Venha daí, Real Drogadinho!
cavalo de 2030, cavalo de 2030, cavalo de 2030, cavalo de Deus, último cavalo, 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 último cavalo. Mete, mete uma ideia na fogueira, mete mais açúcar no açucareiro, capação na pão do ponteiro, Sandro Mix e eu feiticeiro, mete uma ideia que pô não quero, olho o mamudo baixo. Danamba pensou que olhou o marimbão do bolso e chega, já pagou 5 pila, pediu uma na medição. Mete uma ideia na fogueira, mete mais açúcar no açucareiro, tá bem bom, mana, baixa só, se não quer perder, me dá pipirão. Ou coisa que cê mais engordou, mana, vai me passar o batom. Tamo Mix. Cavalo de 2030, cavalo de 2030, cavalo de 2030, cavalo de Deus, último cavalo, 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 último cavalo. E no calima no show for ladrar, DJ do papo tá cavogar, no dança muito é só baixar, e cê fazendo pra acompanhar, vê só o cavalo não tá acabar, esse cavalo não tá acabar, esse cavalo não tá acabar, esse cavalo não tá acabar, cavalo, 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 cavalo. Cavalo de 2030, cavalo de 2030, cavalo de 2030, cavalo de Deus, último cavalo, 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 é 2030, já subi na placa. Não é nós que fumamos bué, não é nós que não temos futuro. Segundo você tamo a se perder, vizinha, vem. Vou te contar, tava ontem. Teu filho também tava no apupu, também tava lá. Tua filha também tava no apupu, também tava lá. Teu filho também tava no apupu, também tava lá. E sabutaramu como, ai, sabutaramu como, chefe. Sabutaramu como, ai, sabutaramu como, chefe. Filho dela nunca influenciou. DJ Snowdust.